Prepare-se para uma jornada emocionante através da neve e do gelo, onde a bravura de um pequeno cão irá desafiar as forças da natureza e inspirar gerações. No nosso resumo de hoje, vamos mergulhar na incrível história de Togo, um husky siberiano que, contra todas as probabilidades, tornou-se um herói lendário. Descubra como esse cão extraordinário, junto com seu destemido dono Sepula, enfrentou tempestades ferozes e perigos mortais para salvar vidas e conquistar o coração de todos. Você não vai querer perder um segundo desta aventura épica. Seja bem-vindo ao canal dos filmes tecnológicos. Tudo beleza? Antes de começar a história, já deixa o like porque essa trama vai te surpreender. Aproveita e já se inscreve no canal e ativa o sininho para dar aquela força. Valeu! O filme começa mostrando o ano 1913. Aqui, vemos um homem chamado Sepula. Sepula é um piloto de trenó e, por isso, tem muitos bons cães de diferentes raças. Um dia, um pequeno filhote nasceu na casa de Sepula, um cachorro da raça husky siberiano. Esse filhote era muito mais fraco que os outros, o que fez Sepula pensar que ele não seria útil. Então ele não queria ficar com o filhote, mas a esposa de Sepula, cujo nome era Constance, não queria isso, pois considerava os filhotes como seus próprios filhos. Constance disse ao marido que deveriam dar uma chance ao filhote. Ouvindo isso, Sepula obedeceu à esposa e deu uma chance ao filhote. Juntos, nomearam o filhote como Togo. Com o passar dos dias, Togo foi crescendo, mas também se tornou muito travesso, o que resultou em falta de disciplina. Constance queria que Sepula transformasse Togo em um cão de trenó, mas ele dizia que Togo nunca poderia ser um cão de trenó e que havia chegado a hora de se despedir dele. Sepula deu Togo a um de seus melhores amigos, mas Constance sabia que Togo era tão travesso que ninguém conseguiria mantê-lo. No dia seguinte, seu amigo trouxe Togo de volta, dizendo que o cão era muito travesso e que não poderia ficar com ele. Sepula não ficou nada feliz com o retorno de Togo, mas sua esposa ficou muito contente. Na verdade, Togo atrapalhava todos os trabalhos de Sepula. Sempre que ele ia praticar trenó com seus cães, trancava Togo em um lugar, mas Togo cavava o chão e ia para o outro lado, rapidamente alcançando o local onde Sepula estava praticando com seus cães. Quando Togo chegava, todos os outros cães começavam a brincar com ele, estragando a prática. Uma vez, Sepula até caiu na água por causa de Togo. Perturbado pelas travessuras de Togo, Sepula trancou-o em um quarto no dia seguinte, mas Togo também escapou desse quarto e novamente alcançou o local onde os outros cães estavam praticando. Sepula estava muito chateado com as travessuras de Togo e decidiu dar Togo a uma de suas amigas. Essa amiga era muito rígida e disse que, como sempre ficava em casa, Togo também teria que ficar. Sepula saiu, mas logo após ele sair, Togo quebrou o vidro da janela e foi diretamente ao local onde Sepula estava praticando com seus cães. Vendo que a pata de Togo estava machucada, Sepula queria levá-lo para casa no trenó, mas Togo não quis sentar no trenó, pois queria correr com os outros cães. Relutantemente, Sepula amarrou Togo junto com os outros cães. Depois de percorrer uma certa distância, Sepula percebeu que Togo estava correndo muito mais rápido que os outros cães. Então parou e colocou Togo na frente. A velocidade de Togo era tão rápida que chegaram em casa rapidamente. Sepula ficou muito feliz e surpreso com o desempenho de Togo, dizendo à esposa que Togo não era apenas um cão de trenó, mas também um cão líder que deixou todos os outros cães para trás na corrida. Constance ficou muito feliz ao ouvir isso, pois agora Sepula também começou a gostar de Togo. Depois que Togo se tornou o cão líder, Sepula ganhou todos os campeonatos realizados na cidade, tornando-se famoso em toda a cidade. O tempo passou e 12 anos depois, em 1925, Sepula voltou para sua cidade com seus cães. Seu amigo Dan lhe contou sobre uma epidemia de difteria que estava afetando a saúde de muitas crianças, e várias já haviam falecido. O prefeito da cidade convocou uma reunião de emergência, a qual Sepula também compareceu. Na reunião, foi dito que havia um antídoto para a doença a 600 quilômetros de distância, em Nevada, mas não podiam enviar o remédio por helicóptero devido ao mau tempo que se aproximava. O
prefeito perguntou a Sépula sobre o tempo e ele relatou que, ao voltar para casa, viu uma tempestade vindo das montanhas, assustando todos os seus cães, inclusive Togo, pela primeira vez em 12 anos. Isso indicava que a tempestade seria terrível. O prefeito queria que Sépula fosse à Nevada com seus cães de trenó para buscar o remédio, mas ele saiu sem dar resposta. Um médico pediu carona a Sépula, que o levou ao hospital. Lá, Sépula viu muitas crianças em estado grave, que não poderiam ser salvas sem o remédio. À noite em casa, Sépula disse à esposa que iria à Nevada buscar o remédio, apesar de ela não querer, temendo que a jornada de 600 quilômetros fosse um suicídio. Sépula explicou que conhecia as crianças no hospital e levaria Togo com ele, apesar de sua esposa lembrar que Togo, com 12 anos, não conseguiria viajar nem 150 quilômetros. Sépula não queria ir sem Togo. Na manhã seguinte, Sépula se despediu da esposa e partiu para Nevada com seus cães. À medida que avançavam, a tempestade ficava mais forte, com ventos gelados que dificultavam a visão. Togo liderava o grupo e Sépula incentivava os cães a seguir em frente, sabendo da urgência da missão. Ao chegar a um desfiladeiro, Togo parou, alertando Sépula sobre o perigo à frente. Vendo que a pata de Togo estava ferida e sangrando, eles seguiram viagem até um posto avançado, onde uma médica alertou Sépula sobre o cansaço de Togo. Na manhã seguinte, continuaram a jornada, com Togo liderando o grupo na tempestade. Enquanto isso, a saúde das crianças no hospital piorava. Sépula tomou um atalho para chegar mais rápido, mas encontrou um lago congelado perigoso. Determinado, instruiu Togo a seguir em frente, cruzando o lago com rapidez, apesar das rachaduras no gelo. Após mais um dia de viagem, pararam em outro posto avançado. A esposa de Sépula, preocupada, foi informada de que o remédio estava a caminho, mas temia que Sépula não o encontrasse no caminho. Na manhã seguinte, continuaram a jornada, com Togo ainda liderando, apesar de sua condição debilitada. Um homem chamado Henry, vindo de Nevada com o remédio, avistou Sépula, mas não foi ouvido devido ao vento forte. Felizmente, Togo ouviu Henry e guiou Sépula até ele. Henry entregou o remédio e sugeriu deixar Togo no posto avançado devido à sua condição, mas Sépula recusou. No retorno, enfrentaram novamente o lago congelado. Sépula decidiu atravessá-lo, mas o gelo começou a rachar. Ele lançou Togo à margem para puxar a placa de gelo onde estavam. Apesar do ferimento, Togo conseguiu salvar todos, puxando a placa para a margem. Chegando a outro posto avançado, uma médica ficou emocionada ao ver Togo, alertando Sépula sobre a gravidade de sua condição. Mesmo assim, Togo insistiu em liderar, recusando-se a descansar. Seguiram viagem, com Sépula confiando em Togo para encontrar o caminho no meio da tempestade. Togo guiou o grupo até o próximo posto avançado, salvando a todos. Lá, um homem chamado Gunner, enviado pela esposa de Sépula, assumiu a missão de levar o remédio até a cidade. Na manhã seguinte, Gunner partiu com o remédio e chegou à cidade, onde um repórter o aguardava. O repórter, acreditando que Gunner era o responsável pela jornada, escreveu seu nome na notícia, em vez do de Sépula. A esposa de Sépula ficou desapontada ao saber disso. Enquanto isso, Togo se recuperava e, ao voltar para a cidade, muitas pessoas vieram agradecer a Sépula e Togo. As crianças, curadas graças ao remédio, também vieram. Uma menina perguntou se Togo morreria, deixando Sépula triste. Constance o consolou, afirmando que Togo fez o que ninguém mais poderia. Nos dias seguintes, Togo recuperou-se completamente e continuou acompanhando Sépula em suas jornadas. Em 1929, Togo faleceu. Mesmo após sua morte, Sépula continuou treinando cães. Embora Togo fosse famoso no Alasca, o crédito por sua bravura foi dado a outro cão chamado Balto, que também foi criado e treinado por Sépula. Em 2011, a revista Time reconheceu Togo como o animal mais heróico de todos os tempos, encerrando assim esta história emocionante. Sabia que a incrível história de Togo é baseada em eventos reais? Togo, o verdadeiro herói, percorreu mais de 500 quilômetros em condições extremas para levar o soro que salvou inúmeras vidas durante a epidemia de difteria de 1925. Ao contrário da crença popular, não foi Balto, mas sim Togo que liderou a maior parte da perigosa jornada. Este corajoso husky siberiano, que começou sua vida como o filhote mais fraco da ninhada, tornou-se um dos cães de trenó mais respeitados e admirados de todos
todos os tempos, provando que a determinação e a coragem podem superar qualquer obstáculo. A história de Togo é um testemunho de bravura e perseverança que ainda hoje inspira e emociona pessoas ao redor do mundo. A história de Togo nos ensina que, às vezes, os heróis mais improváveis vêm em pacotes peludos e de quatro patas, mostrando que coragem e determinação podem superar qualquer tempestade. Então, da próxima vez que alguém duvidar de você, lembre-se, se um husky travesso e teimoso pode salvar uma cidade inteira, imagine o que você pode fazer. Chegamos ao final do recap. Se gostou, deixe seu gostei e inscreva-se no canal. Comente qual recap você gostaria de ver. Obrigado, até a próxima.